Começa agora o podcast mais estourado de Tobias Barreto. Estou aqui ao lado do campeão. Derrotou o cara com 10 lutas, 9 vitórias e um empate. Gilmazinho, estou com ele, o homem mais famoso do Tobias Barreto. Arrascaeta. Onde ele passa, o povo só quer conhecer ele, só quer conhecer ele. Quem é esse tal de Arrascaeta? Um negócio desse não, que eu falei tudo isso, você sabe. Saiu não. Saiu não, ué. E aqui tá ligado, será? E aí? Oi. E aí? Veja aí. Tá vendo as caretas? Nunca aconteceu isso. Até a tecnologia treme com ele, né? E aí, meu filho? Fala aí, Arrascaeta. Diga oi. Oi. E aí? Aquela voz que você falou. Deixa eu dar uma olhada aqui. Você tá saindo. Eu falei. Parou, velho? Você desativou, foi? Desativou, foi? Caiu de Jami aqui. Jami? Caiu aqui. Jami? Oi. O quê? Tem um papel aí, caiu. Não, não é meu, não. E tá com a foto aí. Tá aqui, aí. Apareceu aqui. Tá ao vivo, viu? Tá ao vivo, é. Tá com a foto aí. Tá aqui, aí. Apareceu aqui. Rapaz, Arrascaeta veio. Nunca saiu. Até o sistema. Quis cair, tá saindo assim o som. Aqui. É. Aumenta seu volume. Agora tá com a chiadeira aqui, aí. Olha aí. Tá saindo o dedo lá, mas não sai. Tá com a chiadeira. Chegou. No seu fone, ó. Presta atenção, homem. Presta atenção. Vamos começar? Posso ir? Começa a partir de agora o podcast mais estourado de Tobias Barreto. Com ele, o homem por onde passa na cidade de Tobias Barreto, só se fala nele, a Arrascaeta. Vou perguntar a ele se ele chegou no lugar e disse assim: eu não pago nada porque eu sou campeão. Daqui a pouco eu pergunto. Sempre no oferecimento de Cido House Beer. Uma casa de show aqui em Tobias Barreto, na Travessa Riachão. Um lugar espetacular para você levar a sua namorada, seus amigos. Dia de sexta-feira, karaokê. Depois, música ao vivo. O lugar é Cido House B, na Travessa Riachão. Rogério Princesa, mandar um abraço para a Meirinha, que está assistindo a gente. Lá na casa dela, dizer que ia assistir Arrascaeta, né? Saber quem é esse tal de Arrascaeta, onde mora, o que faz. Todo mundo aqui na expectativa. Mandar um abraço para o time Fora de Forma, que está assistindo também, o Arrascaeta. Marcos Menezes, o homem que tem um shopping em Tobias Barreto, que fica aqui na Avenida 7 de Junho, um cara fantástico. E lá vende máquina de lavar, televisão, notebook, celular, sofá, geladeira. O cara vende tudo, é um shopping mesmo, viu? Só não vende piscina. Porque esse piscina só vende de Djalmir Reis. 21 vezes no cartão. E agora, amigo, com a promoção, piscina de 16 mil por 12.999. É um show. Um show essa loja. Ficou uma coisa mais bonita do Brasil. Pode ir lá na loja de Djalmir Reis, que tem duas piscinas. Viu? Você vai ver o que é uma piscina de vinil e uma piscina de fibra. E eu garanto que você não fica sem levar a sua piscina. Doutora Tassiana, a melhor dentista de Tobias Barreto, fica localizada ali na Galeria Ávila, na Avenida 7 de Junho, a melhor dentista de Tobias Barreto, e eu provo, viu? Frigorífico do Walter, Scorpio Suplemento, que mudou, era ali vizinho ao sanitário público, próxima à prefeitura, agora está na Avenida José Davi dos Santos. Santa Cruz, material de construção, iPhone Tobias e Braseiro Burg. Começa o podcast mais estourado de Tobias Barreto.
Como é que você está se sentindo, campeão? Me diga aí. Como é que você está se sentindo? Primeiro, agradecer a Deus. Muito feliz. Falar a verdade, se não for Deus, não é nada não, mas estou muito feliz, né? Ganhar do atual campeão. Aquele cara com 9 vitórias e um empate, né? Para qualquer um. E eu cheguei lá, dei meu maior e, graças a Deus, tirei o cinturão. O cinturão dele. Então, pra mim, tô muito feliz. Quem é a Arrascaeta? Mora em qual lugar? Quem são seus pais? Meu pai morreu, faleceu. Que é o final do Cocada. E minha mãe é conhecida, o nome dela é José, mas é conhecida pelo Gatinha. Você mora onde? Moro no Conjunto do Bom Jardim. No Bom Jardim. Trabalha com o quê? Eu trabalho com venda de banana, vendo picolé, vendo trabalho dentro do meio de pedreiro, também sou pintor, faço tudo. O que tiver trabalho, nós trabalha. E é? É. Mas você esqueceu o detalhe, jogador também? Jogo também. É. E o que foi que deu assim de lutar? Você nunca pensou em lutar? O que foi que lhe deu de lutar? E quando... Eu falar a verdade, eu... Quando você viu o Gilmarzinho ganhando todo mundo... Eu esperei assim, eu quando chego em casa, eu tenho um celular e fico assistindo o vídeo de Popó, mas aí eu fiquei apaixonado pelo boxe. Popó, e o que lhe deu de você desafiar? Gilmarzinho? Sim. Porque ele tava muito empolgado, porque já ganhou 9 vitórias e um empate, ficou muito empolgado. Ele falou, eu vou derrubar esse surando desse cara. Foi e mesmo? Deu tudo certo. Mas todo mundo apostava em Gilmarzinho. Eu mesmo era um. Porque qual é o seu peso? 50 quilos. Gilmarzinho é... Seus 85 quilos para 90 quilos. Deve ser uns 80 quilos. Uns 80 quilos. 30 quilos a mais. O dele pesava? Pesava. Pesava. Na hora que você entrou no ringue, qual foi a sua expectativa? Eu falava a verdade... Você se tremeu, você disse, rapaz, eu vou desistir. Assim, eu ia desistir, mas quando eu vi aquela... Quando eu vi aquela torcida... Nem eu sabia disso daí. Você pensou em desistir? Eu desisti, mas quando eu vi aquela torcida, eu falei, não vou desistir não. Na hora que você pensou em desistir, qual hora, qual momento você pensou em desistir? Na hora que eu tava no vestiário, eu falei, rapaz, eu vou... Tô aqui dentro cheio do SES, mas eu vou enfrentar. Com essa torcida maravilhosa contra ele, a favor dele, então eu vou pra cima do cara. E deu tudo certo. Mas você pensou em desistir? Desisti. Mas você assinou um contrato, não assinou um contrato? Assinei, mas... Você não ia cumprir o contrato? Não ia cumprir, falar a verdade. Aí agora fica feio pro evento. Você ia correr do evento. Mas não corri, falar a verdade, modo da torcida. Qual a emoção? Quando você... Quem deu a ideia de você entrar com aquela máscara? André, a ideia foi... Flávio, você entrou. Aí quando a torcida, você entrou. Ah, a música quem escolheu foi você? Foi eu que escolhi. Uma é a música? Eu não sou de baixar a cabeça pra ninguém. Se vier, tem. Se vier, teve. E quando você entrou com aquela torcida lá, gritando o seu nome, aí você diz, agora? É agora. Ou agora ou nunca? Ou agora ou nunca. Eu entrei igual um pitbull, meu irmão. Foi mesmo? Entrei, é tudo ou nada, ou ele. E naquela hora que Gilmarzinho lhe deu um empurrão? Eu fiquei com muito ódio, fiquei com muito raiva. Eu disse, eu vou entrar agora e esbagaço esse cara, meu irmão. Só daquele empurrão que ele deu, eu fiquei com sangue nos olhos. É verdade que você ficou incomodado porque eu gravei o empurrão? De jeito nenhum. Você tava incomodado? Tava não, de jeito nenhum. Aquela luta que você teve, um princípio de treino com o Lúcio lá, na academia dele. Você não acertou um soco nele. Você se sentiu incomodado? Senti muito, bastante. Você disse, rapaz, não vou lutar não com ele, porque... Foi assim, o seguinte. Nós estávamos treinando junto, beleza. Mas você pegar, assim, dois atletas e botar no esparro, isso não existe. Aí eu fiquei, quando eu entrei no ringue, eu fiquei sentido. Entendeu? Você ficou sentido? Fiquei sentido. De então entrar... Você acha que... O professor fez, foi errado. Foi errado. Aí você disse, vou procurar outro treinador. E eu procurei. Cheguei lá na loja, falei com o Luan disse, não, eu vou ajudar você. E ele... E você focou? Foquei e deu tudo certo. Nessa semana que você focou com o Luan, você não bebeu? Bebi não. Fiquei 10 dias sem beber. Bebeu. Não. Bebi não. O treinador tá dizendo que você não cumpriu, você bebeu. Bebi um pouco. Oh, e depois eu vou entrevistar você pra eu saber como foi, se foi difícil trabalhar com Arrascaeta.
né? Me diga aí, aí você... Mas pelo menos você não bebeu todos os dias, igual o Gilmarzinho. Não, todo dia não, aí... Aí você treinou certinho? Treinei certinho, peguei os esparros pesados. Você aprendeu os golpes, aprendeu tudo certinho? Aprendi, porque peguei os caras da pesada, peguei muito cara de 80 quilos, 90 quilos. Foi, e não abriu? Não abri, não. Esparro pesado. Pessoal do UFC tá aqui, UFC Tobias está aqui presente para assistir a sua live. Os caras é o maior sucesso. Mais de 3 milhões de pessoas já entraram no Instagram deles. E eles estavam lá transmitindo a sua luta. Manda um abraço pra galera do UFC, Tobias. Um abraço, galera UFC de Tobias. Ex-Ureia. Ex-Ureia. Ex-Ureia, aquele abraço. Que ele fez, pô. Aí a Ureia dele assim, ó. Aí ele Ex-Ureia, até... aquele abraço. É, de novo. Ex-Ureia, aquele abraço. Oi. O cara tá aqui, é. Ficou bonito essa porra ele, viu? Eu falei pra vocês que eu ia mudar. Ah, tá vendo aí? Me diga aí, meu filho. E aí, quando você, né? Você entrou na luta, né? Teve um momento que você sentiu que ia perder? No começo da luta? Ou não? No começo da luta? Sempre, todo momento, você achou que ia ganhar? No começo da luta? Ou na luta? Porque Gilmarzinho, ele começou trocando mesmo com você. Assim, eu achava que eu perdi, mas quando eu vi aquela torcida maravilhosa, assim, não, aqui vou dar o meu então, máximo. Então quem ganhou foi a torcida, foi a torcida, seu favor. Foi a torcida, se não foi a torcida, e não ganhava. E quando você entrou, todo mundo, ah, as carretas, quando o Gilmar entrou, todo mundo, Aí você disse, agora. A torcida ajudou bastante. Vamos mandar um abraço para o pessoal que está assistindo a gente aqui, né? Alexandre Oliveira, boa noite, parabéns a Arrascaeta. Mercearia JF Arrascaeta. Mande um salve para Bom Jardim. Manda um abraço. Aquele abraço, Bom Jardim. Quem tá dizendo aqui é Gleison Neri. Gilvan Jorge, campeão mundial. Você é campeão mundial? Você é campeão o quê? Sijum. Campeão Sijum. Eita, cara. Eita. Deixado, não. Campeão Tobiense de... Campeão Tobiense de... X1. Aê! Manda um abraço também para Paulo Henrique. Manda um salve para o Bom Jardim. Pedro Henrique. Manda um abraço. Um abraço, Bom Jardim. A galera que foi, apoiou lá o evento do SESI. Torceu por mim muito bastante. Só tenho a agradecer a Deus e vocês, do povo do Bom Jardim. Evaldo Menezes, meu querido, tá muito baixo. Acho que não tá não, viu? Esse é celular. Eu liguei o meu aqui, tá tudo ok aqui, viu? Daniel Marques, lá de Aracaju, melhor corretor de Aracaju, está assistindo a gente. Manda um abraço para Daniel Marques. Um abraço, Daniel Marques. Isso, Aracaju. Melhor corretor da Aracaju. Isso, os caras são para frente, estão por cá. Eduardo Lima da Arrascaeta, parabéns. Diga obrigado. Obrigado. Davi Amado, boa noite. Lucas Alves dizendo aqui, parabéns meu irmão Arrascaeta pela disciplina. Continue assim que você vai longe. Ao seu treinador Luan. Agora quero saber com quem vai ser a próxima luta. Já tem? Já tem, já. Quer falar o nome? Vou falar agora. Fala o nome. Vai ser Raikar. Raikar? É. Raikar. Raikar? Eu tava lá no Lagos. O irmão de Gilmarzinho. Eu tava lá no Lagos, ele pegou e deu um murro na minha barriga. Traição. Deu um murro na sua barriga, por quê? Por detrás. Por quê? Porque você bateu no irmão dele? Foi. Olha só, gente, de Tobias Barreto, o irmão de Gilmarzinho tomou as dores e desafiou a Arrascaeta. E a Arrascaeta disse que não vai? Não vou abrir não, o bicho vai pegar. O bicho vai pegar? O bicho vai pegar. E ele disse que eu dei uma mão. Não, vai com as duas que eu tomei não. Pode vir. Raikar, se cuide. Tem data? Tem, já tem. 19 de janeiro. 19 de janeiro. Pra abrir o ano. Pra abrir o ano. Com força. O evento vai ser espetáculo. Rapaz, você e Raikar. Rapaz, esse aí eu quero estar, viu? Isso aí. Rapaz, toma aí, pessoal, Tobias Barreto. Um abraço pra mãe de Pablo. De quem? Mãe de Pablo. Quem é Pablo? Do Arrocha? Não, que deu.
capinha. Ah, Pablo ali do... Do... É, Pablo Vidal. Pablo Vidal, aquele abraço, meu irmão. Você não sai de lá, né? Sai de lá não, lá é minha São casa. São dois lugares que você não sai, de lá e de Luan. É, isso é verdade. Essa propaganda de Luan... Sei lá, todo dia. Qual o nome da loja dele lá? Eu não sei. Rapaz, não existe nada. Rapaz, o cara lhe patrocinou. O cara lhe patrocinou e você não sabe o nome da loja? Como é o nome da minha loja, velho? Sei lá. Aí deu cabuga agora. Ele vende o que lá? Produto. De quê? Tudo, limpa a pedra, a peste. Vende que boa, vende tudo, meu irmão. Vende tudo. Quer falar do pessoal que patrocinou você? Quero sim. Fala aí uns nomes. Hélio Games, aquele abraço, Hélio Games. Hélio Games? Quem é Hélio Games? Hélio Games. Hélio Games. Hélio Games. Games. Meu irmão, tem mais? Patrocinador não vai patrocinar mais. A Caruru da Titia, aquele abraço. Da Titi. Titi, aquele abraço. Mas você ganhou quanto? 3 meses. 3 meses de Caruru. De graça. De graça. E eu tenho 1 mês também lá em Mickey Rojão, aquele abraço. Ele deu 1 mês de comida grátis. Se você derrotasse Gilmazinho. 1 mês. O que mais você ganhou? Vamos lá. Ganhei muito, ganhei muitas coisas. Anota aí. Mas o assessor vai dizendo a ele que ele vai falando, assessor. Você ganhou um mês lá de comida grátis de Mickey. Mickey Rojão. Como é o nome dela? Cara, Mickey e Rojângela. Botou aí, bota aí. Botei 1 mês lá de mim. 1 mês. E Caruru da Titi. E 3 meses? 3 meses. Tem mais. Peraí. Agora tem Vagner. Caruru da Titi. Agora tem Wagner. Wagner. Wagner que? Wagner, o palmeirense. Certo. Foi comigo pra foi, então, Rio de Janeiro. Ele disse que se eu ganhasse a luta, ele deu o iPhone, prometeu. E tem 10 dias de viagem. Você tem 10 dias de viagem? 10 de viagem, 10 dias. Pra onde? O Nisorte. Nisorte? O Nisorte Costa de quê? Costa do Suípe. Bora. Costa como do Suípe. É do... Costa do Suípe. Não, como é o nome desse lugar que você vai? O Nisorte. Nisorte? Costa do Suípe. Que nome é você? Wagner. Wagner foi também? 10 dias. Não, foi que foi. Pode falar. Foi outro pra falar. Pode falar. Ele falou que não foi Wagner, não. Foi? Então pode deixar aqui. Mas ganhou mesmo, hein? Ganhei. Você vai passar. Era